viajar no aeroporto Humberto Delgado em Lisboa. São neste momento 7 horas e 45 minutos, hora local, uma hora a menos que em Berlim, e a temperatura é de 13 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto ocupado até que o sinal seja desligado. Informamos que a partir deste momento já podem usar todos os equipamentos eletrónicos. Para evitar a queda de objetos, aconselhamos precaução na abertura das bagageiras. Confirmem que levam toda a vossa bagagem de mão e objetos pessoais. Agradecemos a vossa preferência em voar com a TAP Air Portugal, membro da Star Alliance e a TAP Express. Esperamos voltar a vê-los em breve a bordo dos nossos aviões. Muito obrigada e uma boa noite. Ladies and gentlemen, we're just landed at Humberto Delgado Airport in Lisbon. It's 45 minutes past 7 p.m. local time, 1 hour behind Berlin, and the ground temperature is 13 degrees Celsius. We ask you to remain seated with your seatbelt fastened until the fastened seatbelt sign is turned off and green indicates that you can disembark. From this moment on, you can use all your electronic devices. To prevent objects from falling, we ask you to open luggage compartments carefully. Please confirm that you have all your personal belongings. We would like to thank you for choosing TAP Air Portugal, the Star Alliance member, and TAP Express for your flight today, and we look forward to seeing you on board again soon. Thank you and have a good evening. Cabin crew, portas em disarm de cross-check, obrigada.